Se Deus amou o pássaro e logo ele criou as árvores, ele te amou e criou o céu. Porque ele quer que você more no céu e não no inferno. Ele quer que você more na cidade santa, a nova Jerusalém, aquela que virá do céu. Porque quem vem do céu é morador do céu. Glória a Deus, e Jesus veio do céu. Ele é morador do céu. A gente ainda não foi para o céu, não. Mas quando ele veio para a terra, ele garantiu que todos que nele creram fossem junto com ele. Aleluia! E se você crê essa noite, é porque você não é desse mundo. Você é do céu. Glória a Deus. Você é cidadão do céu. E se você é cidadão do céu, é por isso que você ergue a sua mão para cima. E é por isso que você ergue as duas mãos para cima. E se você é morador do céu, você sabe para quem e aonde que vai direcionar suas palmas. O seu aplauso. Filipenses 4:13 diz, coloca aqui, ó, coloca o dedo aqui na sua cabeça mais uma vez, diz assim: posso. Posso. É uma palavra muito simples, gente, mas se você entender, você só pode porque ele está em você. Diz: posso. Posso. Todas as coisas. Todas as coisas. Naquele que me fortalece. Muito obrigado pela oportunidade. Glória a obrigado, Deus, Deus, aleluia. Será que você realmente está ligado aí nesta hora, neste momento que vai chegar? É, irmão, é, irmã, vamos todos juntos nos unirmos para pregar o verdadeiro evangelho. Por que o verdadeiro evangelho? Porque o falso evangelho já está se alastrando na maioria das igrejas hoje. É por isso que Cristo ainda não voltou. Eu bato nessa tecla. Cristo só vai voltar quando começar a ser pregado ou apregoado o verdadeiro evangelho. Fica na paz do Senhor Jesus. Aquele que testifica essas coisas diz: certamente cedo vem. Amém. Ora vem, Senhor Jesus. A graça de nós.